A gente abre esse bloco falando que começou a 20ª edição da Tecno Show Comigo 2023 e é para lá que a gente vai novamente. A repórter Renata Afonso já está conectada aqui com a gente para trazer os destaques do dia de hoje. Oi, Renata, bom dia para você. Que temos aí de novidade? Vi que você está bem à frente, né? Ali do pavilhão estande da Emater. Nos conte, bom dia. Bom dia, Renata. Sim, estou no stand da Emater, tem bastante produto aqui. A gente vê aqui, são algumas pesquisas feitas pela Emater. Tem também exposição de produtores assistidos pela Emater. E a Emater está oferecendo assistência técnica para os produtores que visitarem aqui o stand. Tem palestra também. Vou conversar agora com o Pedro Rezende, que é presidente da Emater. Pedro, bom dia. Obrigada pela participação. Vocês têm palestras e assistência para o produtor, né? Tem bastante coisa aqui. Bom dia, Renata. Exatamente. Bem-vindo ao stand da Emater Goiás, aqui na Tecnoshow. A Tecnoshow tem se consolidado como uma das maiores feiras de tecnologia agropecuária do Brasil, e a Emater Goiás é parceira da Tecnoshow desde a sua primeira edição. A gente está celebrando agora 20 anos de parceria entre a Emater Goiás e a Tecnoshow, e aqui nós estamos tendo a oportunidade de expor produtos de produtores da agricultura familiar que são atendidos pela Emater Goiás. Nós temos várias ações de capacitação voltados a essa área de agroindustrialização, de boas práticas de fabricação, que tem como resultado principal a agregação de valor a tudo aquilo que é produzido pelos produtores da agricultura familiar como uma alternativa de complementação da renda dessas famílias rurais. E esses, a gente está vendo os técnicos aqui, esses técnicos recebem o produtor para dar essa assistência aqui, né? Exatamente. Mais um serviço que a gente está oferecendo aqui no stand da Emater Goiás, na Tecnoshow, é o nosso plantão técnico. Nós estamos com toda a nossa equipe técnica dos extensionistas rurais da Emater, que estão habilitados a trazer todas as informações sobre as políticas públicas e sobre as ações que têm sido desenvolvidas pela Emater Goiás em favor do auxílio a esses produtores. E tem as palestras também. Sim, nós preparamos uma extensa programação de palestras técnicas voltadas às cadeias produtivas da agricultura familiar, que são aquelas que são mais exercidas pelos produtores de pequenas propriedades. Nós preparamos aqui com a nossa equipe técnica assuntos pertinentes às cadeias produtivas que trazem como resultado o benefício na renda dessas unidades produtivas rurais. Pedro, vamos mostrar aqui um pouquinho, pedir para o Paulo mostrar os produtos que são dos produtores aqui da região, que são assistidos. Esse aqui é o queijo cabacinha, falou que vocês estão em questão de regionalização, né? Exatamente. O queijo cabacinha é um queijo tradicional aqui da região extremo sudoeste do estado de Goiás. A gente já está trabalhando com esse projeto há algum tempo para a obtenção do selo de identificação geográfica. Esse processo já está final do selo IG, tem esse objetivo de ganhar valor e trazer uma identidade regional do produto que é exclusivamente produzido aqui na região do extremo sul do estado de Goiás. E também alternativa de reprodução. E o leite é uma carga que é exercida prioritariamente por produtores da agricultura familiar. Aproximadamente 52% do leite que é produzido no estado de Goiás é proveniente de propriedades rurais da agricultura familiar. Então, com certeza, esse projeto também tem o potencial importante de agregar na renda dessa família rural. Deixa eu só conversar. Mara é a produtora, né? Mara, bom dia. Obrigada pela participação. Que diferença que tem feito para você fazer ter essa assistência? Toda a diferença, né? Porque através da assistência, tanto da Emater como do Senar, né? Que eu recebo lá na minha propriedade, nós conseguimos fazer precificação, agregar valor na nossa mão de obra. Porque esse aqui é um produto de massa filada e que se a gente, e o que agrega o valor nele é a questão da mão de obra, é artesanal, é todo feito à mão. Então é um produto que realmente essa assistência está abrindo um leque, nos mostrando, né, a busca da identificação geográfica também, para agregar valor aos nossos produtos. Porque nós, em vez de vendermos os leites para os grandes laticínios, nós mesmos processamos nas nossas propriedades. Nós temos o SIM, então nós temos toda a assistência de como a gente trabalhar, as boas práticas, como que tem que ser os nossos queijarias, né? Que eu nem coloco o laticínio, é Queijaria Santa Luzia. Então, justamente por isso, para mostrar para o consumidor final que realmente é um produto feito com amor, com carinho, com toda a tecnologia das mãos. Bacana. Renata, eu só vou pedir para o Paulo mostrar aqui esse cartaz. Os produtores me pediram, porque eles acham a frase muito bonita de Perolândia, Goiás. Os agricultores familiares são verdadeiros heróis da resistência, são heróis da nossa mesa. O projeto Agricultor é, acima de tudo, o amor pela terra, o apego pela vida no campo, o viver do e no rural.
Olha só que frase bonita, viver do e no rural. Pedro, vamos mostrar aqui, Pedro, vamos aqui para agora para o abacate? Paulo, pedi para você vir para cá para a gente conseguir mostrar o abacate, porque tem também um incentivo com fruticultura, né? Por que que é importante mostrar isso aqui também? Eles estão, ontem eu conversei com o pessoal aqui da região, eles querem fazer aqui um polo também, esse nicho, né? Exatamente, Renata, na verdade nós identificamos que principalmente aqui na região sudoeste do estado de Goiás, existe um potencial produtivo muito interessante para a questão da produção das frutas. E um dado importante é que o estado de Goiás, ele importa a maioria de tudo aquilo que é consumido de frutas é proveniente de outros estados e muitas vezes de outro país. Enquanto que a gente tem todas as características produtivas que são desejáveis e favoráveis ao cultivo das frutas. E outro diferencial da cadeia produtiva da fruticultura é que ela tem esse potencial de agregar na renda das pequenas propriedades, porque é uma cultura que não requer grandes extensões de área para que o produtor tenha um retorno econômico satisfatório. Então a gente está trabalhando nesse projeto de consolidar o estado de Goiás como um importante polo produtivo da cadeia de frutas. E a gente está falando de fruta, vamos mostrar aqui a banca da Simone, que é outra produtora assistida também pela Emater, que ela transformou em fruta, em doce, também para agregar valor e para facilitar a venda para o turista. Simone, bom dia, obrigada pela participação. O que que mudou na tua vida quando você passou, recebeu essa assistência e passou a fazer em forma de doce? Uai, transformação, né? Que assim, de um produto que a gente está fazendo para o consumo da gente, de repente a gente está comercializando, né? Muito bom. Faz toda a diferença. Sim, com certeza. Vamos aqui agora andar um pouquinho mais para frente para a gente mostrar outras questões. Aqui também tem outra parte de doces, de embutidos, né? Cuca, artesanato. E aqui na frente, vamos para esse jardim aqui para a gente falar um pouco dessa. Vamos aqui para o sol. Pedi para o Paulo acompanhar aqui a gente, vamos virar para cá. Aqui, fala um pouco daqui, também é super importante para a pesquisa para o produtor, né? É, aqui na verdade é um exemplo das tecnologias que a gente tem buscado, principalmente para aquelas cultivos que não requerem grandes extensões de área, tendo em vista que o produtor da agricultura familiar é o objetivo principal das ações da Emater. Esse aqui é um exemplo de um jardim suspenso, onde o produtor tem a possibilidade de cultivar toda a parte de horticultura, até com a possibilidade de mudar de lugar, caso haja necessidade, e também aproveitar ao máximo as pequenas extensões de área para que se tenha um cultivo para subsistência da própria família, para alimentação ou para comercialização de tudo, de todos os excedentes que são produzidos. Pedro, não precisa grande tecnologia. Claro, a tecnologia é importante para o agro, mas para o pequeno produtor, a gente mostra que pequenas soluções fazem a diferença, né? Com toda certeza, Renata. Além disso, além da importância da questão produtiva, nós temos toda uma preocupação com a questão da sustentabilidade também. E essa é uma característica do produtor da agricultura familiar. Ele se preocupa não só em obter a renda e a subsistência, mas também com as questões relacionadas à conservação e à preservação do meio ambiente. E isso só é possível através das tecnologias que são difundidas e elaboradas pela Emater Goiás juntamente com os parceiros. E aqui a gente tem o arroz, uma parceria da Embrapa com a Emater. A Emater está testando esse arroz pesquisado pela Embrapa, né? Fala um pouco sobre ele. Exatamente. A gente tem vários convênios de pesquisa com a Embrapa, principalmente a Embrapa Cerrados e a Embrapa Arroz e Feijão. É no sentido de testarmos as variedades que são desenvolvidas pela Emater em diferentes realidades produtivas. O estado de Goiás, ele tem uma característica muito plural, né? Tem várias regiões com diferentes características. Então, nosso objetivo é testar esses materiais genéticos em diferentes realidades produtivas do estado de Goiás. Como tem funcionado aqui? Quais os resultados? Com certeza. Na verdade, esses materiais da Embrapa, eles já trazem essa característica de adaptabilidade às regiões do estado de Goiás. O que a gente faz é um trabalho de validação desses materiais em diferentes realidades produtivas. E esses materiais aqui já têm apresentado resultados importantes, inclusive aqui nas realidades edafoclimáticas do sudoeste do estado. Mas aqui nessa região a gente vê muita soja e milho, tem espaço para arroz? Como é que funciona? Com certeza, Renata. Na verdade, o que predomina na região sudoeste do estado de Goiás são as grandes commodities, principalmente soja e milho. Mas existe também uma grande parcela de propriedades da agricultura familiar também aqui na região sudoeste e que nem sempre tem condições de implantarem nas suas realidades produtivas a cultura de grandes commodities. Então, nosso desafio é trazer alternativas para que esses produtores possam ter renda também nas propriedades rurais da agricultura familiar, que nem sempre tem condição de trabalhar com a parte das commodities. Ótimo, Pedro. Muitíssimo obrigada pela participação. Parabéns pelo estande. Você
viu, Renata, quanta coisa num único estande, quanta coisa para o produtor, assistência técnica, pesquisa, informação, inclusive venda também. Obrigada, Renata. Obrigada ao entrevistado. Excelente. A Emater é referência no Brasil em nível de pesquisa, de inovação e tecnologia. Muito obrigada aí para vocês. Um beijo aí para o Paulinho Watanabe também. E você aí em casa e que nos acompanha pela internet já sabe. Programação completa aqui da Tecno Show. Comigo você continua acompanhando ao longo da nossa programação.